Atravessei o jardim solitário e sem lua, correndo ao vento pelos caminhos fora, para tentar, como outrora, unir a minha alma à tua. Ó grande noite solitária e sonhadora! Entre os canteiros cercados de bucho, sorria à sombra tremendo de medo. De joelhos na terra abri o repuxo e os meus gestos foram gestos de bruxedo. Foram os gestos dessa encantação que devia acordar do seu inquieto sono. A terra negra dos canteiros e os meus sonhos sepultados, vivos e inteiros. Mas sob o peso dos narcisos floridos, calou-se a terra. E sob o peso dos frutos ressequidos do presente, calaram-se os meus sonhos perdidos. Entre os canteiros cercados de bucho, enquanto subia e caía água do repuxo, murmurei as palavras em que outrora, para mim, sempre existia o gesto do impulso. Palavras que eu despi da sua literatura para lhes dar a sua forma primitiva e pura, de fórmulas de magia. Docemente a sonhar entre a folhagem, a noite solitária e pura continuou distante e inatingível, sem me deixar penetrar no seu segredo. E eu senti quebrar-se, cair desfeita, a minha ânsia carregada de impossível, contra a sua harmonia perfeita. Tomei nas minhas mãos a sombra escura e embalei o silêncio nos meus ombros. Tudo à minha volta estava vivo, mas nada pôde acordar dos seus escombros o meu êxtase perdido. Só o vento passou pesado e quente, e à sua volta todo o jardim cantou, e a água do tanque tremendo se maravilhou em círculos longamente. Longamente. Longamente.